Tabela curta com o Fabinho, viu, Marlon? Dá o drible, puxou, pé direito, a bola sai à direita do goleiro Lee. Jogada rápida, do lateral, do Maninho, na frente para o Fabinho. Minutos é o primeiro tempo, um bom primeiro tempo até aqui, 0-0. Aí o Eliomar, tenta a virada, sobrou Davi Lopes de frente, pintou o gol do Tubarão, Assis por cobertura, para fora! Na saída do goleiro Assis, Ryan tinha tudo para fazer o gol e que jogadaça do Tubarão! Do Eliomar para o Davi Lopes, eu esperava até o chute do Davi Lopes, mas ele inteligentemente botou na cara do gol, Ryan. Vai para a linha de fundo, Luiz Henrique fecha para cima, ele faz o drible, fez o cruzamento, na área, o desvio e o gol! O dono da camisa de número 9 é do Tubarão, no Domingos Silveira Gonzalez. Jogada muito bem trabalhada, veja que drible que deu o Eliomar. Deixou Luiz Henrique para trás, o cruzamento fechado. Chega na hora exata, Zé Vitor, tira do goleiro Assis, não deu para o goleirão, ela foi para o fundo. Um para o Tubarão, 0 para o Juventus. Você dizia que o Eliomar estava escondido, ele apareceu no jogo e fez isso aí, Badu. Vem para o cruzamento, na primeira trave, corta bem ali o Vinícius Kitten. Tem Juventus na área, João Vitor entrou, pênalti. Dá o drible e foi para o chão, o árbitro em cima, ponta. A marca da penalidade máxima e a reclamação dos jogadores do Tubarão. Vamos ver de novo, João Vitor, dá o drible. Tem um braço ali do jogador do Tubarão, não sei se o suficiente para derrubar o João Vitor, mas o árbitro estava em cima. Luiz Augusto Silveira Tizzi marca pênalti para o Juventus de Jaraguá. Badu. Eu também não vi, olha a repetição agora, sabe? Ele bota o braço esquerdo, mas não segura, né? Não puxa. Ele leva o braço, não vi ele segurando, pelo menos na imagem aqui, o número 4. Juventus pode chegar ao seu gol de empate autorizado a cobrança. Parte o Marlon, dá paradinha, olha para o goleiro, a batida e pro gol! Gol! Marlon, o dono da camisa de número 10, é do Juventus no estádio Domingos Silveira Gonzalez. Batida forte, canto direito, o goleirão foi para o outro lado. Tudo igual em Tubarão, um para o Tubarão, um para o Juventus. No momento que o Tubarão tinha o controle do jogo, era melhor numa jogada enfiada por dentro, entre o lateral e o zagueiro. No meio de semana não temos rodada, porque é data da CBF para a Copa do Brasil. Olha o Itinga, saiu para a cara do gol, preparou, bateu, Lee faz a defesa, dá um tapa na cara da bola. Tem Juventus, Marlon, levantamento, bola para a área, Carlos Alexandre corta. Deu um apagão de novo na zaga do Tubarão. Aí a bola pela esquerda. Aí o levantamento, pintou o gol! Gol! Giliar! O dono da camisa 19! A bola pela esquerda, o cruzamento. E aí o apagão na zaga do time do Juventus. Giliar, ele entrou agora, tirou a camisa. Veja como a bola foi cruzada. O goleiro Assis estava na primeira trave. Gol escancarado. Giliar só cumprimentou, foi para o fundo. O gol da vitória do Tubarão. Giliar, 2 Tubarão, 1 para o Juventus. Totalmente desmanchada a marcação do Tubarão, né? E o Luiz Henrique deveria estar ali, e não estava. Quer dizer, acabou permitindo que o